Ela comeu uma sopa de letras e o que houve foi bizarro. A caminho do estômago da mata, as letras se perderam. Elas viajaram através do cérebro dela e agora... Tem muito a dizer, Marta fala. Tudo bom, Marta Marrom? Como fala? Marta fala, fala, fala pra cachorro. O que é um vagão? Tô morta de fome. Marta fala. Oi, Joe, você voltou? Meu nome não é Joe. E mesmo se está certa ainda, ela insiste. Olá. Ela tem voz e vai mostrar. Marta vai dizer como vai ficar. Ela pode até errar. Ela é tagarela, ninguém acredita. Marta fala. Testando, um, dois. Como fala? Marta fala, fala, fala pra cachorro. Como fica enumerar, aconselha, exagera, supervaloriza ela, indica ela, explica aí. O gigante fica. Marta fala e fala pra cachorro.